Olá, amigos! Olá, amigas! Sejam todos bem-vindos aqui no Amor Sobrenatural. Eu me chamo Sabrina. E eu aqui me chamo João Soares. E se você está conhecendo a gente agora, muito prazer. E também já te faço um pedido. Se inscreva aqui no nosso canal, clique aqui no botão abaixo, inscrever-se, pessoal, para nos ajudar, para a gente crescer cada vez mais. Também do ladinho do botão, você clica no sininho, tem que estar ativado para você receber as notificações. Deixa seu like, muito importante, não custa nada, gente, super rápido, já clica aqui no botãozinho para garantir, para não esquecer depois. Também deixa seu comentário durante o vídeo, o que você está achando, o que você achou da história, o que você faria no lugar dessa pessoa, o que você mudaria. Então é bastante importante a opinião de vocês. Compartilhem para todo mundo que vocês conhecem. Existem várias formas, vários meios de vocês estarem enviando nosso canal, falando para as pessoas, para a gente receber mais pedidos, conseguir ajudar mais ainda e cada vez mais longe também. E o nosso WhatsApp que está passando na tela aqui agora, salva ele, manda uma mensagem que eu vou salvar o seu contato. Só peço um pouquinho de paciência, que são muitos contatos que chegam durante o dia, né, todos os dias. E assim que eu for salvando, eu vou te responder lá e a partir daí você vai receber as notificações em primeira mão, direto no seu WhatsApp. E o nosso Instagram, não menos importante, eu sempre falo por último, mas não é porque não é importante. Então vocês têm que seguir a gente lá, Casal Sobrenatural. E também, se você não é inscrito, não conhece o nosso canal, Casal Sobrenatural, que é o nosso outro canal, onde tudo começou, vá lá, assista os vídeos para vocês entenderem tudo o que está acontecendo. Então tem que estar inscrito nos dois canais. É no da foto, né, que tá aqui, ó. Sim. É essa foto de perfil, né? É, nossa, a foto minha e do João. Onde você vê a nossa foto, você tá, tem que estar inscrito, tem que estar seguindo para não perder nada. E pessoal, fomos convidados, né, para mais uma missão, mais uma ajuda espiritual, né? Aonde que aqui a gente está aí, relatos de aparecer um homem na mata. Só que algum tempo atrás aí ele acabou, né, encontrado o corpo dele bem ali, ó, naquelas marcas ali, daquelas... tem uma marca ali, galera, a gente vai mostrar para vocês já já. A gente foi convidado por familiares, pediram pra gente não identificar, né, os familiares, então a gente vai respeitar, porque às vezes junta crítica dentro da família, né, brigas dentro da família por causa do nosso trabalho, como se diz, né, nem todos acreditam, né, nem todos acreditam na espiritualidade, mas todos que acreditam a gente agradece o carinho, o amor aí por a gente, pela confiança do nosso trabalho, que vem mostrando aí a cada dia mais, né, a importância do amor que já vem ligado a eu e a Sabrina, né, da gratidão de passar a vocês as energias boas, as energias positivas. E se você também aí quiser deixar seu nome, seu comentário aqui abaixo, pedidos de orações, a gente vai estar orando também, deixando aí as nossas orações, nossa fé, a pedido de oração a familiares aí que estão precisando. Então deixa aqui que a gente faz nossa oração a eles, deixa seu comentário. E galera, como eles falaram pra gente, foi meio estranho o acontecimento dele, porque aqui onde que a gente está é soltado animais, como vaca, boi, cavalo, animais. A gente está aqui numa propriedade particular hoje para fazer essa investigação. E esse homem costumava vir muito aqui. Só que tem um boato da vizinhança. Por isso que pediram pra gente não identificar a família. Sim. Que ele mantinha relações com animais. Entenderam? E quando esse homem foi encontrado aqui, ali onde que a gente vai mostrar para vocês, esse homem estava com a calça abaixada e com uma forte marca na cabeça, galera, um machucado muito grande na cabeça. E foi feito o laudo, né, lá, tudo que foi feito, o familiar falou, ó, só deu, como que diz, evacuação na cabeça, alguma coisa assim ligado a isso, que é uma pancada muito forte que ele levou, né, na cabeça. E daí ficou tudo esse mistério, tudo, e o pessoal que vem aqui soltar animal aí, falou que ver um homem aqui, né? Tinha que ser homem que tipo, caminha até de dia, galera. Falou que ver esse homem aí, seguem atrás, não tem nada. Isso aconteceu, né, alguns anos atrás, e ficou, diz que esse potreiro, aqui fala potreiro, não sei na sua região, assombrado.
O que, que a gente vai fazer? Vai fazer uma, tentar uma comunicação aqui, a sessão do Spirit Box. É, quando a gente chegou aqui, começou a entrar aqui, a gente sentiu uma energia espiritual, uma energia que pode ter algo aqui mesmo. Então a gente vai começar essa investigação e eu acho que é isso. Deixa o like, comentário, salva aquele WhatsApp que a Sabrina passou lá no começo da tela, porque é muito importante que a gente manda em primeira mão. E não perca os horários do vídeo, não chegou o vídeo para vocês, é, ó, vocês têm três formas: o YouTube, o WhatsApp, ou às 6h15 da tarde você cola lá e pesquisa lá onde que, na sua TV, no seu celular, no seu smart, no seu, aonde que você estiver vendo, pelo nome Amor Sobrenatural ou Casal Sobrenatural, sempre vai ter vídeos dentro dos dois canal. E vamos rumo aos 200 mil com muito amor, com muita gratidão e com o apoio de vocês, né, compartilhando. E vamos começar agora essa investigação. Pessoal, então vamos estar indo ali. Foi nessa região aqui, ó, né, que o corpo foi encontrado. E se vocês observarem, né, é algo curioso aqui, né? Uhum. Olha que eu vou mostrar aqui pro pessoal. Ó, galera. Isso daqui, ó, né, são espigas de milho. Olha aqui, ó. Espigas de milho. E algo me chamou a atenção, porque que aqui vem, parece que é, trato os animais aqui nessa região, porque eles jogam, é, jogam esse milho aí para tratar os animais. Parece que aqui era o ponto, ou e era, ou é, aqui, né? É aonde que tratavam os animais, né? Lá tem mais um coxinho, né? Então a gente vai convidar agora a presença que estiver aqui no local para chegar próximo a esse aparelho que está na minha mão. A gente não está aqui para afrontar. Como que está, meu Deus? Ó, acionou. Não tenha vergonha, não se esconda. A gente vai te ajudar, a gente não vai te julgar. Tá dando alguns picos. Aqui tem uma lona. Ó. Uhum. Tem uma lona aqui, ó, pessoal. Não sei se foi, né, usado aí pra, pra cobrir o corpo dele, né, até a chegada do ML. Só que ele só tá observando. Eu tô sentindo aqui que ele tá nos observando. Ele pode estar em qualquer canto aqui, uhum, galera. Então presta muita atenção. É, se vocês verem alguma coisa atrás da gente, algum orbes, algum vulto, alguma sequer aparição, marca a gente lá no Instagram também, pra gente ver mais fácil, que é o Casal Sobrenatural. Marca lá a gente que a gente vai conseguir ver também. Segue lá. E acho que é isso, né? Vamos começar agora a sessão do Spirit Box. K2 acionou, deu alguns picos. Não foi muito forte, porque a presença pode estar ao redor, né? Como a Sabrina falou, às vezes até constrangido, né, pessoal? Então vamos lá para mais uma investigação. E a partir desse momento, a gente convida a presença que tocou no aparelho K2 para fazer uma comunicação no Spirit Box. Olá! Não tô bem. Não tô bem. A gente sabe que você está aqui sofrendo, vagando, e a gente veio aqui pra te ajudar. É, sou louco. Ele falou, é, sou louco. Você não é louco, você é uma pessoa, né, que tem, é, seus defeitos. A gente também é ser humano, todo mundo tem seu defeito, e a gente não tá aqui pra julgar, e sim saber um pouco do acontecimento, de, certo? O que aconteceu com você? Então, a gente gostaria de ter uma conversa aqui para te ajudar. Então, a gente precisa, né, é, de algumas informações que você passe para a gente, e a gente vai, né, sem te julgar. É, está bem. E vocês estão acostumados, a gente sempre começa com a pergunta perguntando o nome, mas nesse caso a gente não vai perguntar, a gente não pode falar, né, por conta da família. Foi um pedido da família. Então, eu começo perguntando: qual que era a sua idade?
Você gostaria de nos contar quanto? 30 é alguma coisa, ele falou. Acho que é 30 anos. E você costumava vir muito aqui nesse local? Claro. Claro. Gostava muito desse local, né? Eu gostava. Quais animais você tinha? Você tinha bastante? Tinha. Você tinha cavalo, você tinha. Que mais que você tinha? Cavalo eu tinha. Só tinha cavalo? Ele falou, dói, né? Dói a dor que você tá sentindo aqui, você tá com muita dor. Ele falou, cérebro. Você tem muita dor na cabeça? Devido ao que aconteceu com você? Isso. Isso. E o que que aconteceu com você? Você pode falar pra gente? Cavalo? O cavalo? O cavalo acertou você? Me deu um coice na vista. Então foi nessa Sim, região que ele. tipo, de frente, De né? frente, né? Sabe? Mas o que que você estava fazendo para o cavalo te acertar um coice? Não entendi. Pode repetir lentamente? Eu abusei dele. Do cavalo. Se abusou do cavalo. E você fazia isso, vamos dizer, várias vezes? Entendi várias. E conta pra mim. Você era casado? Você tinha esposa? Família? Não tinha. Você não tinha família. Você já se relacionou com uma mulher ou não? Já? Mas por que você vinha Pois fazer isso é. com os animais? Sabe. Sabe. E você só se relacionava com cavalos ou tinha algum outro animal? Não entendi. Boi? Com boi já? Claro. Meu Deus do céu. A gente não pode E só foram esses brigar. tipos de animais? A gente não vai, acho que, para essas perguntas, né? Não. Só a gente não vai relacionar essas perguntas. E seu corpo aqui, né, foi encontrado com as calças, né? É verdade. A gente não tem muito, né, o que te perguntar, o que te falar. A gente tá aqui para orientar e perguntar por que que você não foi pro caminho da luz? Você não se perdoou a si mesmo? Foi. Você se arrepende pelo que você fazia? Me Me arrependo. arrependo, que bom, né? Isso já é um bom sinal. E você gostaria de deixar alguma mensagem para seus parentes? Algum pedido? Acho que não. Acho que não. Tudo bem, então a gente vai respeitar É, a gente a sua vem a decisão. pedidos de familiares, né? Que passaram sua história pra gente, contaram pra gente todo o acontecimento aqui.
E esse animal que citava aí era teu ou era de outra pessoa? Não era meu, acho. Não era meu. Nossa, pior, né? E você não. Você não pensava em construir uma família, ter uma família? Não? Mas você também, né, teve todos esses defeitos, todos esses, né, vamos dizer, pecados, mas você também dava carinho, porque eu soube que você gostava muito de animais. Sim, você vivia em cima do, vamos dizer, de um cavalo, do lombo de um cavalo, andando, é isso? Sim, gostava. Então, a gente, né, pede a você que não esteja mais mágoa alguma a si mesmo, se perdoe, você mesmo tem que se perdoar para a gente estar te ajudando. Você faz isso por você, como você já falou, e a gente pergunta, você quer ir para o caminho da luz? Sim. Então, pessoal, a gente vai fazer aqui o nosso trabalho, né, e vamos retornar aqui com vocês, tá bom? Quero ir mais fundo, leva-me mais perto, onde eu te encontro, no lugar secreto, aos teus pés me rendo. E assim a gente se encerra mais um trabalho bem concluído e eu faço a pergunta ao mentor. Mentor, esse espírito que estava aqui sofrendo, com dor, ele foi para o caminho da luz? Claro, muito obrigada aos nossos mentores, nossos anjos de luz e muito obrigada a todos vocês que nos assistem e nos acompanham. Fiquem com Deus, um abraço meu, um abraço do João e encontro marcado amanhã às 6h15.